time. Dia 23 de agosto de 2014 começa literalmente o rally, né? Uma, dois dias aqui fazendo inspeção, vistoria técnica, e hoje é o prólogo. O prólogo desse ano é um pouquinho diferente. É, em vez de ser um circuito fechado, vai ser tipo um especial de 10 km. Boa noite, tudo bem? Terminamos o segundo dia do rally. Hoje, graças a Deus, foi tudo bem. Andamos rápido, com segurança, não quebramos. No final do dia, chegou o resultado. Deixa o lugar de nosso caminho. A gente espera continuar com esse resultado. Etapa do Rally dos Sertões, deslocamento inicial de 22 km, mais 210 de especial e 130 de deslocamento final. Fazer diferença o dia, né? Porque um dia mais longo, então vamos ver se a gente consegue subir mais um degrau aí. Muita quebradeira, muito. E a gente não foi uma das vítimas. No quilômetro 43, mais ou menos, a 20 quilômetros de início da especial, a gente teve um problema mecânico e aquilo deixou a gente um pouco apreensivo, porque tinha 210 de especial. E só que deu, ainda bem que deu tudo certo, assim, a gente chegou, andou forte mesmo com esse problema e conseguiu ir do terceiro lugar na categoria. E levou a gente a subir alguns degraus aí na geral, né? Mas amanhã é outro dia e tem muita coisa ainda do sertão. Isso aí é o sertão. Chegamos ao fim, uma ótima notícia. Conseguimos ganhar o rally, estamos em primeiro na categoria.